Afastado da costa brasileira e perdido na nossa memória, existe um refúgio secreto. Seu nome é Rocas, o único atol do Atlântico Sul. Um organismo frágil, intocado e cheio de segredos, que permaneceu escondido dos brasileiros e do resto da humanidade durante séculos. E até hoje, não há um mapa definitivo da região, o que faz de Rocas o atol esquecido. Este santuário isolado atrai apenas os espíritos mais aventureiros, como os da nossa equipe, composta por Fábio Pereira, instrutor de mergulho técnico, Marcelo Scaff, oceanógrafo, Lisandro de Almeida, biólogo, a apresentadora Daniela Barbieri e o líder da expedição, o cinegrafista submarino Lawrence Waba. Partindo do Porto de Natal, viajamos durante 16 horas, percorrendo mais de 140 milhas até chegar ao Atol das Rocas. Nosso único guia é esta carta náutica, que é bem incompleta, mas pelo menos deve evitar que naufraguemos. O interior do atol nunca foi mapeado. Ele é formado por diferentes ambientes, alguns deles praticamente desconhecidos. Desde sua descoberta, há mais de 500 anos, Rocas se defendeu insistentemente de toda e qualquer tentativa de colonização e exploração. Hoje, é uma reserva biológica e os únicos que podem visitá-lo são os cientistas e guarda-parques que estudam e protegem este santuário. Eu sempre sonhei em vir aqui. Esse lugar parece uma daquelas ilhotinhas de desenho animado. Felizmente, nossa equipe foi autorizada a visitar o lugar, colorindo o impreciso rascunho que temos em nossa memória. E para começar esse trabalho, escolhemos a lagoa. Mas primeiro é preciso entrar no atol tomando muito cuidado para evitar o mesmo destino que tiveram os vários navios que descansam aqui no fundo do mar. A sensação ao desembarcar é estranha. É como se estivéssemos pisando em um outro planeta. Mas o que para nós pode parecer estranho, para este grupo de guarda-parques liderados por Zélia Brito, não passa da mais pura realidade. Eles trocam de turno a cada 20 dias e, nesse período, este abrigo de apenas um cômodo é o seu lar. Zélia e sua equipe trabalham aqui desde 1991. São eles que nos ajudarão a explorar os diferentes aspectos desse lugar incrível. Primeiro, precisamos entender o que é exatamente um atol. De acordo com o meu dicionário, um atol é uma ilha de coral em forma de anel cercando uma lagoa. Mas Scaff, o nosso oceanógrafo, explica que Rocas é muito mais complexo que isso. Há muito tempo, uma montanha afundou no mar e uma parede de algas calcárias cresceu ao redor, formando um recife com 3 quilômetros de diâmetro, repleto de piscinas de maré, baías e canais. À medida que a montanha afundava, as forças da natureza criaram duas ilhas de areia e uma lagoa rasa. A lagoa é o coração do atol. Ao seu redor estão as estranhas formações que deram nome a Rocas. Apesar de parecerem rochas, elas são, na verdade, compostas de algas calcárias. No passado, pescadores vieram aqui para jogar suas redes na lagoa e colher seus inúmeros frutos.
Hoje é diferente. Com a vigilância constante de gente como Zélia, os pescadores já não vêm mais. De nossa parte, mal podemos esperar para mergulhar e verificar se a lagoa se recuperou desse período de pesca intensiva. Esta é a lagoa permanente. A água é quente e repleta de vida. As pedras oferecem abrigo para um jovem peixe frade. Estas listras, que cobrem toda a lateral do seu corpo, desaparecerão à medida que ele crescer. Na mesma formação rochosa, encontramos um casal de peixes borboleta pronto para acasalar. Esta é a parte mais profunda da lagoa, mas ela é bem rasa em comparação à maioria dos atóis. Este pirá macho decidiu fazer seu ninho neste monte de pedras, onde, mesmo na maré baixa, ainda haverá mais de 4 metros de profundidade. Ele remove pedra por pedra até formar um túnel. Depois de uma boa varrida, o túnel está pronto para que ele e a fêmea procriem. Estas águas abrigadas são uma fonte de vida não só para pequenos peixes. Os predadores também entram aqui durante a maré cheia. Como este jovem tubarão lixa que costuma se alimentar no fundo. E o maior predador do atol, o tubarão limão. Nós sabemos que as fêmeas dessa espécie costumam dar à luz dentro da lagoa, mas a temporada de reprodução já terminou e os filhotes devem ter nascido. Eles estão em algum lugar por aqui e encontrá-los será uma de nossas principais tarefas. As raias vêm até aqui vasculhar o fundo em busca de crustáceos e moluscos enterrados na areia. Elas vagueiam entre a lagoa permanente e a temporária, formada durante a maré cheia. Nesses rasos bancos de areia, Daniela ficou cara a cara com uma delas. Eu sei que a raia poderia me machucar com o ferrão localizado na cauda, mas ela só o usa para defesa e não para o ataque. É como se ela dissesse... Me respeite, então eu te respeito também. Essa não é uma reação comum, porque em áreas abertas assim, os animais tendem a ser ariscos. Como este filhote de tubarão-limão, que só nos deixa dar uma rápida olhada. Águas rasas como estas são ainda mais quentes. E aqui vemos algo surpreendente. Um cardume de tubarões lixa. Nadando junto com eles, percebemos que alguns têm as barrigas inchadas, pois são fêmeas grávidas. Elas procuram as águas quentes e, por isso, este é o lugar perfeito durante a maré alta. Logo, essas fêmeas deixarão seus ovos no mar que cerca o atol. Os tubarões lixa não podem ficar aqui por muito tempo. Em poucas horas, a lagoa temporária secará completamente.
Agora que já exploramos a lagoa, vamos em direção ao recife que a cerca. Durante a maré baixa, ele fica totalmente exposto. Ao contrário dos recifes de coral, que são formados pela sobreposição de animais vivos e mortos, este aqui é feito de algas calcárias, plantas petrificadas pelo tempo. O Atol das Rocas é um lugar tão especial que, em 1979, foi declarado reserva biológica pelo governo brasileiro. Mesmo assim, não recebeu a merecida proteção até 1993, quando Zélia e sua equipe foram destacados para montar um posto de guarda permanente. Este filhote recém-nascido de tubarão-limão ficou preso nesta piscina deixada pela maré. Nós queremos saber quantos tubarões buscam abrigo no atol, mas não sabemos exatamente onde encontrá-los. Talvez Zélia possa nos ajudar. Ela conhece rocas melhor do que ninguém. E ela explica que, para revelar os seus segredos, é preciso entender primeiro as marés. Duas vezes por dia, o atol inspira e expira. À medida que ele exala, a água corre para o mar aberto, formando poças de água onde ficam presos animais azarados. Alguns sobreviverão, outros não. À noite você encontra lebre do mar. Lebre do mar. Durante a maré baixa, nós quase tropeçamos num polvo. Até parece que ele sabe que esta poça logo secará. Arrastar-se sobre o recife em direção a águas mais fundas não é nada fácil. Não sabemos exatamente se ele é guiado pelo instinto ou pela inteligência. Os polvos são os mais inteligentes de todos os invertebrados. Esse está, provavelmente, usando memória visual para encontrar o caminho. Ao perceber que estamos em sua trilha, ele assume uma posição defensiva, protegendo a parte mais vulnerável do corpo, a cabeça macia. Ali perto, um outro polvo também sofre com a maré baixa. E bem quando esse drama parece destinado à tragédia, a maré começa a subir, invadindo as pedras, libertando os prisioneiros do atol. Nesses recifes é o ritmo das marés que dita os ciclos de vida e morte. Hoje, os polvos não são os únicos a enfrentar o atol. É hora de voltar ao barco onde passaremos a noite, mas somos desafiados pelas ondas. Os ventos atingem até 20 nós e as ondas, 2 metros. Se não pudermos atravessá-las, teremos que ficar no atol. É preciso esperar pelo momento certo para investir contra essas paredes de água. Qualquer erro aqui pode ser fatal. Podemos ser jogados contra o recife. Felizmente, rompemos a barreira das ondas e voltamos em segurança para o barco.
No dia seguinte, temos certeza que foi muito bom voltar ao barco. O mar está bravo e é impossível desembarcar. Por isso, passamos o dia a bordo. Não era esperado interromper o nosso trabalho por causa do mau tempo. Mas não tem jeito de encarar esse oceano. Faz 24 horas que o barco não para de balançar. Nada disso estava em nossos planos, já que temos pouco tempo para terminar o trabalho e encontrar os filhotes de tubarão-limão. O cair da noite parece fazer o vento se acalmar. Mergulhar aqui é como submergir no caos. Nossas luzes atraem uma enorme nuvem de zooplâncton, trazido provavelmente pela correnteza formada com o temporal de hoje. Para alguns, o mar bravio traz um bem-vindo banquete. Mas a turbulência torna a nossa filmagem um verdadeiro desafio. Numa toca, olhos atentos vigiam o resultado de uma caçada noturna. Este polvo capturou suas presas, mas não as comeu. Algo que nunca tínhamos visto. Escondidos em todo esse caos submarino, alguns peixes de hábitos diurnos encontraram um lugar calmo para descansar. Ali perto, o polvo começa o seu banquete. Ele vai colocando o peixe inteiro na pequena boca, localizada na parte de baixo da cabeça. Toda essa atividade noturna trouxe um pouco de ação para o nosso dia. A tempestade passou e, finalmente, podemos continuar a nossa exploração. As duas ilhas que fazem parte do atol são as próximas peças do nosso quebra-cabeça. Faremos uma caminhada até as ruínas que deram nome à maior das ilhas, a Ilha do Farol. Simone, uma guarda-parque, conta que o homem nunca conseguiu colonizar o atol, mas ele bem que tentou. Rocas foi descoberto há 500 anos pelos portugueses e sua história é marcada por naufrágios e mortes. Estes cilindros vieram de um navio que cruzava o Atlântico levando uma carga de cimento acondicionada em barris de madeira. Os barris apodreceram e o cimento endureceu, ficando aqui como a marca do trágico destino da embarcação. Os restos de mais de 30 naufrágios foram destruídos pela força das ondas, das marés e do tempo. Outros foram absorvidos pelo ecossistema. No começo do século XX, um faroleiro e sua família viveram nesta solitária construção. Suas vidas dependiam da água doce guardada num reservatório. Até que um dia, o filho do faroleiro abriu a torneira e esvaziou o tanque. A mãe e a criança pereceram. Alguns dizem que o pai ainda estava vivo quando o resgate chegou. Os detalhes precisos dessa tragédia foram esquecidos. Assim como o próprio ator. Agora, só
só os caranguejos vivem no farol. Uma lembrança permanente da fragilidade humana. Nos dias de hoje, pouca coisa mudou. E estes náufragos modernos ainda dependem da água trazida do continente. Mas pelo menos eles têm painéis solares para alimentar as baterias do rádio. Os pratos, como tudo no atol, são lavados com água salgada e areia. As pragas trazidas pelo homem, como os escorpiões, adicionam mais desafios à longa lista de dificuldades que a vida aqui apresenta. E aí, gente? Como é que estão as coisas aí? Bem, e você, como foi lá? Foi legal, vi um tubarãozinho em mão, mas... Cris é bióloga marinha e estuda tubarões. Como nós, ela também está à procura dos filhotes de tubarão-limão. Enquanto o homem luta inutilmente para ocupar estas ilhas, as aves se adaptaram muito bem aqui. Lisandro, o biólogo da equipe, explica que há quase 2 pássaros por metro quadrado de terra. E por isso as aves que fazem seus ninhos no chão, como o 30-réis, têm que brigar pelo escasso espaço disponível. E quem sofre mais nessas lutas são os filhotes. Os atobás de patas vermelhas resolveram o problema tomando conta das poucas árvores do atol. Na ilha do cemitério, como não há árvores, as aves pousam sobre o que se acredita ser túmulos de náufragos do passado. As viuvinhas ocuparam as áreas de grama das 2 ilhas. Mas muito da vegetação na Ilha do Farol foi destruída pela multidão de atobás brancos. Para os atobás brancos, tudo bem, já que eles colocam seus ovos diretamente na areia. E para eles, um pedaço de areia é bem diferente do outro. Na verdade, eles procuram bastante até encontrar o melhor lugar. Uma vez decidido onde será seu lar, eles se revezam trazendo pedras e grama para criar um ninho que, na verdade, nunca será usado. Para eles, esse ritual é apenas um bom jeito de aproximar o casal. Essas ilhas arenosas no meio do oceano podem ser pequenas, mas são preciosas para a reprodução das aves marinhas. O atol é um pedaço de terra rodeado pelo oceano. Agora nós vamos explorar um pequeno pedaço do oceano envolvido pelo atol. É uma baía chamada Salão. Aqui encontramos um mundo muito mais verde do que aquele que vimos na lagoa. O salão é cercado por recifes que impedem que a vegetação aquática seja arrancada pela violência das ondas. Por todos os lados, vemos peixes se alimentando das algas. Peixe frade beija a floresta de algas, arrancando-as das paredes.
Uma donzelinha de rocas protege seu jardim de plantas marinhas. Este peixe só é encontrado aqui e em Fernando de Noronha. Ele é um dos maiores tesouros do atol. O budião golpeia a vegetação com tanta força que acaba esmagando e engolindo pedaços de coral. Este entrou sem querer no jardim da donzelinha. E é claro que onde há peixes pequenos, nós também encontramos os grandes. Aqui, cavernas e tocas no coral servem como abrigo temporário. Mas o salão não é grande o suficiente para abrigar os grandes peixes. Para eles, este lugar é bom mesmo, é para fazer um lanchezinho rápido. Tubarões lixa descansam na sombra. Ao contrário da maioria dos tubarões, eles não precisam nadar o tempo todo para respirar. Apesar de muitos predadores frequentarem esta área, nós não veremos os filhotes de tubarão-limão. Eles nunca vêm a uma região tão profunda e tão ameaçadora. O polvo tem seus próprios truques para lidar com os perigos daqui. Ele usa camuflagem para se esconder de animais maiores. Quando este percebe que nós estamos na sua cola, ele desaparece numa toca, enfiando a cabeça num pequeno buraco. Como ele não tem nenhum osso no corpo, fica fácil entrar até nas menores aberturas. Mas agora que ele não tem para onde ir, a solução é levantar uma barricada. Então ele mostra que realmente não nos quer por ali. De volta à Ilha do Farol, dezenas de ovos vazios de tubarões lixa chegaram à praia. As fêmeas grávidas que vimos na lagoa devem ter dado à luz. O casal de atobás brancos que vimos há alguns dias está pronto para acasalar. Após a cópula, o macho perde o interesse. Logo começam as contrações. Há uma explosão de vida aqui no atol. Ele é como uma mãe para todas as criaturas que vêm aqui. O macho deve ter fertilizado o ovo há um dia, mas ele não sabe disso e, portanto, continuou copulando com ela. Uma nova vida está começando nesse berçário que é o atol.
Como Rocas é uma reserva biológica, os animais não nos veem como uma ameaça. É por isso que podemos chegar tão perto desses animais selvagens, a ponto de testemunhar eventos raros como este. Esta noite dormiremos em terra. Ainda há um acontecimento que pretendemos observar na Ilha do Farol. As aves não são os únicos a desovar nesta época. Ricardo, um guarda-parque, coleta dados sobre as tartarugas verde. E esta noite nós vamos acompanhar o seu trabalho. Por volta da meia-noite, quando a maré já está alta, ele nos chama. Acabou a maré já. Acabou a maré? Ah, vai sair ainda. Ao chegar perto da praia, desligamos as luzes para não assustar as tartarugas. Uma fêmea começou a cavar a areia. Agora nada impedirá de depositar os ovos. Então, podemos ligar nossas luzes. Esta tartaruga parece tão atrapalhada que dá vontade de ajudá-la a cavar. Primeiro ela prepara a areia e então cava um buraco profundo com as nadadeiras traseiras. Agora, ela está quase pronta para desovar. As tartarugas verdes se reproduzem, em média, a cada 3 anos e sempre fazem isso no mesmo lugar onde nasceram. Esse é o único momento em seu ciclo de vida em que ela sai do mar. Finalmente, depois de 3 horas de esforço, ela deposita cerca de 120 ovos. Seus ovos ficarão enterrados até que os recém-nascidos saiam deles daqui a aproximadamente 60 dias. A tartaruga gastou muita energia e, antes de voltar para a água, ela vai descansar. Enquanto isso, nós ajudamos Ricardo a tirar suas medidas. 103 largura. Todo ano, umas 500 tartarugas desovam nesta praia. Esta tem uma anilha que mostra que já esteve aqui. As tartarugas aqui, elas são... são bem grandes. Essa não é das maiores. Antes de ir embora, ela cobre o ninho de areia até camuflá-lo totalmente. Depois de mais um descanso, a tartaruga se arrasta pela praia até alcançar a água. Ela tem que voltar ao mar antes da maré baixar. Mas seus movimentos são extremamente lentos.
A tartaruga está quase chegando ao mar, mas antes ela tem que atravessar o Recife. Essa volta à liberdade será longa. Amanhã chega e com ela vem a maré baixa. A tartaruga exausta está encalhada no atol. Ela ainda tem que atravessar 45 metros de Recife antes de alcançar o oceano. Suas nadadeiras, tão graciosas no mar, têm pouca utilidade sobre a superfície dura e afiada das rochas. Ai, se ela demorar muito, a exposição ao sol poderá matá-la. Finalmente, depois de se arrastar por 8 horas sobre a ilha, ela se lança ao mar. As duras condições que mantêm o homem afastado também criam desafios para a vida selvagem. Mesmo depois de cruzar a ilha e o Recife, ainda resta um obstáculo em seu caminho. Ela entrou em uma piscina sem conexão com o mar durante a maré baixa. Ela terá que esperar até que a maré suba para poder escapar. Ainda que essas piscinas de maré não tenham sido totalmente mapeadas, há por volta de 12 delas dentro da barreira de Recife. E é aqui que as criaturas mais jovens e frágeis encontram refúgio. Tudo aqui parece calmo, livre das correntes. Para os filhotes, estes lugares oferecem tudo o que é necessário para a sua sobrevivência. Um cardume de jovens peixes cirurgião se alimenta das algas. As nadadeiras traseiras desses peixes têm um tipo de lâmina afiada como bisturi de um cirurgião. Esta piscina parece transbordar de novos peixes. Suas águas são como o ventre que gera a vida do atol. Depois da refeição, o peixe cirurgião sai à procura de uma boa limpeza. Esses filhotes de peixe limpador se alimentam de parasitas e tecido morto. Eles são a espécie mais abundante no atol das rocas. O jovem cirurgião se posiciona num sinal claro de que está pronto para receber o serviço. Esta interação incrível só acontece enquanto os limpadores são filhotes. Quando adultos, suas bocas já não são delicadas o suficiente para o trabalho. Nós encontramos muitos filhotes aqui, mas nenhum bebê de tubarão-limão. Portanto, vamos mudar de piscina para continuar a nossa busca. Essa é mais rasa. A piscina não tem ligação com o mar durante a maré baixa. E durante a maré alta, a conexão é feita por uma lâmina d'água com apenas 15 centímetros. Na beira da piscina, finalmente, ficamos cara a cara com um jovem tubarão-limão. Ele deve ter, no máximo, uns 3 meses. Ele se assusta ao encontrar animais tão grandes como nós em sua piscina. Daniela encontra outro dormindo no fundo arenoso. Assim como os lixa, os tubarões-limão conseguem respirar mesmo quando não estão nadando. Ela o deixa em paz e continuamos a nossa busca.
Foi um alívio encontrar esses dois. Estes bebês de 45 centímetros nasceram dentro da lagoa e depois transitam entre ela e as piscinas formadas pela maré. Quando crescem, eles vão para o mar aberto, onde atingem até 2,5 metros de comprimento. Mais 4 filhotes aparecem e sentimos que finalmente começamos a desvendar os mistérios do atol. Só que ainda não sabemos como e nem quando estes animais se movem entre os diferentes ambientes. Este é mais um mistério do atol a ser resolvido. E é exatamente nisso que Cris está trabalhando. Da rede, a gente vai caminhar hacia dentro e vai jogar. Mas suas redes ainda não pegaram o número de tubarões que ela precisa. E fica isso, uma rede de espera. Ela vai colocar a rede cada dia em um lugar diferente até conseguir. Pronto, ótimo. Olha, bota o braço, Simone, bota o braço dentro do... Isso. Aí a gente vai soltando deste lado. Espera aí que ela embola aqui. Enquanto Cris espera pela maré que trará vida à sua pesquisa, nos preparamos para o último mergulho. Agora a água está jorrando pela boca do atol, a principal ligação com o mar aberto. Nós vamos mergulhar dentro desse canal. Esta conexão permanente entre a lagoa e o oceano é chamada barretão. À medida que nadamos em direção à saída, somos impulsionados por uma poderosa corrente de quase 4 nós. O atol está expirando, expelindo água suficiente para fazer sua profundidade baixar mais de 1,5 metros. Enquanto ele esvazia, os peixes literalmente nadam para ficarem no mesmo lugar. E nós também. Quando a maré flui para fora do atol, os peixes vão junto com ela e, na entrada, os grandes predadores estão esperando por eles, de boca aberta. Uma raia nos guia pelo canal. Um vulto de 1,5 metros emerge das sombras. É um mero, um primo gigante da garopa que parece saído diretamente das páginas da pré-história. As lagostas se escondem do grande peixe, já que são suas presas favoritas. Mas este parece não se importar com a nossa presença e nos guia, tranquilo, pela sinuosa paisagem marinha. Os meros são conhecidos pela curiosidade e, em lugares onde não são caçados, eles interagem bastante com os mergulhadores. Este nos acompanha por 40 minutos, o que é muito raro até para um mero. Já esta tartaruga de pente não quer ficar muito perto desse gigante. Ele parece não ter memória do tempo em que os pescadores roubavam seus ancestrais das águas do atol.
Ele nos guia em direção a uma caverna onde tubarões lixa descansam amontoados uns sobre os outros. Esse tipo de interação entre pessoas e animais está ficando cada vez mais rara. Mas Rocas é mesmo um lugar muito especial. Nós terminamos de pintar o quadro com os diferentes ambientes do atol. É uma pequena, mas significativa contribuição para entender Rocas. A ciência ainda tem muito a aprender sobre o atol. Nesta tarde, Cris encontrou em sua rede um prêmio. Um bebê de tuarão-limão com menos de um mês. Ela tem que trabalhar rápido. O pequeno tuarão sobrevive pouco tempo fora d'água. Primeiro nós a ajudamos a medir o tubarão. PCL 50.9. Então ela faz uma marca numa das nadadeiras peitorais. A marca dele, o chip, com uma agulha hipodérmica. Então, coloca ele aqui, deixa ele justo na pontinha. Depois ela implanta um microchip logo abaixo da nadadeira dorsal. Ele ajudará a monitorar os movimentos do animal durante seu crescimento nos diferentes ambientes do atol. A última etapa é gravar o número de série do chip. Quando está tudo terminado, Cris ajuda o tubarão a respirar enquanto ele se recupera do trauma que representa ficar fora d'água. Não é uma experiência agradável para o tubarão, mas a pesquisa de Cris poderá ajudar na compreensão e proteção do atol. Enquanto nosso trabalho pode ser medido em semanas, dos cientistas é medido em décadas. A Reserva Biológica Marinha de Rocas e o governo brasileiro já começaram o processo de criação de um mapa oficial. E o atol deve ganhar o status de patrimônio mundial. Parece que as marés estão mudando. O atol das Rocas jamais será esquecido novamente.